Fala pessoal, sejam bem-vindos ao canal Engenheiro Verde. No vídeo de hoje eu quero trazer uma questão aí que muitos têm me perguntado, várias vezes inclusive, sobre como retirar o som do controlador TK8A. Então, esse controlador não é bacana instalar ele perto dos quartos, né? Porque conforme algumas funções acontecem, ele acaba emitindo alguns sons, né? Alguns bips. E muitos têm me pedido aí como retirar esse som, porque às vezes o instalador instalou perto do quarto, né, e acaba incomodando o sono. Então nesse vídeo eu vou estar trazendo aí como retirar o som, né. E primeiramente eu gostaria de agradecer aí aos quase 1000 inscritos no canal, né, é uma honra. Então se você não se inscreveu ainda, se inscreve e se for bacana o vídeo para você, curte aí para chegar em mais pessoas. Beleza, pessoal? Vamos lá. Pessoal, para nós retirarmos os sons que o equipamento emite, nós vamos ter que abrir ele e retirar uma peça. Então eu vou abrir. Tem um parafuso aqui. E outro parafuso aqui. Então, após você retirar essa tampa, retirar esse parafuso e esse parafuso aqui, né, por meio com uma chave de fenda ou uma chave Phillips, você consegue abrir o equipamento, né? Então, nós temos aqui, ó, eu vou retirar esse conector aqui. Para nós podermos desconectá-lo, certo? Vamos retirar a peça que emite som, é essa pecinha aqui. Então nós temos que retirar ela. É isso. Pronto, retirada essa pecinha, não teremos mais som, certo? E é isso, podemos fechar novamente. Após engatar, vamos ter que engatar esse conectorzinho aqui novamente. Então aqui, pessoal, essa aqui é a peça, né? Vou tentar aproximar aqui. Essa aqui é a peça que eu retirei, ó. A minha saiu em vários pedaços, né? Mas a de vocês pode ser que saia inteira já, né? Então essa é a peça. Depois que você tirou a peça, reconectou esse conector aqui, você consegue fechar o equipamento, né? Ele tem um encaixezinho aqui atrás, ó, que você coloca ele primeiro, né? E aí você consegue encaixá-lo. Coloca os parafusos aqui. Perdi o outro parafuso, mas coloca o parafuso aqui. Se fecha. Ah não, o outro tá aqui já. E é isso aí, pessoal. Espero que tenha sido bacana aí pra vocês. Se foi útil, deixa o like aí, se inscreve no canal. Até a próxima.